temos vídeo pro Veda. Pois é, vídeo pro Veda. Vai ter vídeo todo mês de abril. E esse é o vídeo tão esperado, tão aguardado. Lili passou o Enê finalmente. E... mas antes que eu faça minha resenha falando sobre o Enê, que não sei o que. Vixe, minha pia tá solta. Amanhã eu mando um rapaz olhar isso. Minha pia tá solta. Encostei aqui, ela subiu. Aí vamos lá. Então, antes de eu falar sobre o Enem, a resenha, se eu gostei, se eu não gostei, eu gostei. Vou logo dizendo, eu vim fazer logo essa introdução porque eu vou arrumar os cabelos e eu só vou terminar de gravar esse vídeo amanhã, porque são exatamente 2 horas da manhã e eu preciso dormir, tá? Tô deixando só meu cabelo secar, que eu deixei ele pra secar natural, pra vir gravar pra vocês. E o que eu tenho que dizer, o cabelo... gente, diminuiu o volume, diminuiu bastante o volume. Meu cabelo tá seco natural. Seco natural, tá parecendo que eu fiz uma escova e uma prancha. E o que, é que eu vou fazer aqui agora? Eu vou fazer minha prancha descarada, que é só na raiz. Mas eu vou fazer só na parte do fundo. Né? Só atrás aqui, mas de antemão diminuiu bastante o volume. O cabelo tá bem lisinho, tá? Mas eu vou explicar direitinho o que foi que eu fiz, tá bom? É só pra mostrar pra vocês mesmo o cabelo como é que tá seco ao natural. Olha. Tá isso. Tô amando. Então, eu vou fazer minha touca de meia, tá? Eu vou dormir. E amanhã eu volto pra vocês com a resenha completa. Certo? Então, fique aí, hein? Contagem regressiva. Só são 3 minutinhos, tá? Tchau! Olá, amor da Lili. Voltei. Tá, já é de manhã e eu voltei com o resultado, tirei minha touca e vamos falar do que eu fiz no cabelo. Pois é, gente, passei Enê. Como vocês viram na introdução do vídeo, eu passei Enê, tá? Que foi, neném? Quer sentar aqui? Dei tchau. Então, passei Enê, não vai bulir. Não. Então, tchau. Não. Não vai bulir, não. Voltando, ela quer bolinho de não deve. Tome seu pão. Pronto, tchau. Passei, né, gente? Eu gravei esse vídeo no celular, mas quando eu fui passar no computador, não quis passar de jeito nenhum e eu acabei me estressando e resolvi gravar de novo pela câmera. Bom, o cabelo tá aqui, tá, gente? Eu fiz minha prancha descarada, como eu disse a vocês, eu fui dormir 2 horas da manhã esperando o cabelo secar, porque eu queria ver realmente o resultado. E me surpreendeu bastante, porque baixou o volume do jeito que eu queria, tá? É, a minha decisão de voltar novamente a usar o Enê é porque eu queria muito platinar meu cabelo, só que eu não vou arriscar a ficar careca, a danificar mais ainda o meu cabelo, que eu já danifiquei e já recuperei. Então eu prefiro aquietar meu facho com o Enê, porque eu sei que com ele eu vou ficar quieta, tá? Já mudei o que eu tinha que mudar, foi quase 2 anos, eu ia fazer 2 anos sem Enê agora em junho. Então foram quase 2 anos fazendo tudo o que eu queria fazer no cabelo. Eu cortei, eu pintei de louro, eu pintei de ruivo, eu pintei de preto, eu pintei de castanho. Eu fiz tudo o que eu queria, tá bom? Como eu sempre fazia antes. Então aceitem que dói menos, tá? E assim, eu tô super satisfeita com o resultado de ontem. Eu não passei Enê no comprimento, no cabelo todo, tá? Eu passei Enê só na raiz. É, como eu só tinha meio pacotinho de Enê, que deu pra passar no meu cabelo todo, eu preferi passar só na raiz. Então, quando eu sair no sol, ainda vai aparecer ainda reflexo de tinta roxa no meu cabelo. É, não danificou, tá? O cabelo não ficou elástico, graças, né? Também depois de tanto tratamento nesse cabelo, não poderia ter ficado elástico. E eu passei, deixei 1 hora de relógio, tá bom? E o que foi que aconteceu? Eu passei no cabelo e eu fui enxaguar como eu fazia sempre. Eu compro um pote de creme desses bem baratinho, eu deixo ele só para enxaguar o Enê. O que é que eu faço? Antes de molhar o cabelo, eu passo o creme de hidratação no cabelo todo para que o cabelo fique mais emoliente, porque você sabe, quem usa Enê, quando o Enê passa de 1 hora de relógio, ele fica aquele negócio duro no cabelo, né? Então, eu passo o creme de hidratação para o cabelo ficar um pouquinho mais emoliente, poder conseguir enxaguar sem ter que passar a mão e o cabelo quebrar. E eu
fiz isso, retirei todo o excesso do Enê com água do que eu pude, que eu lavei o meu cabelo no lavatório, não foi no chuveiro, foi no lavatório, e eu lavei sozinha. E assim, passei o shampoo. Só que quando eu passei o shampoo, eu senti o cabelo duro, o cabelo bem ressecado. Ela tá sentadinha ali comendo pão. E eu deixei o cabelo ficou bem ressecado, bem duro mesmo. Eu fiz pronto. Eu peguei, fiz uma hidratação, deixei uns 40 minutos de hidratação. Quando eu fui enxaguar, gente, o cabelo estava duro, parecendo que eu tinha passado shampoo anti-resíduo. Não me contentei, fiz outra hidratação e o cabelo continuou a mesma coisa. Passei condicionador e o cabelo continuou a mesma coisa. E eu fiquei desesperada, porque eu não nunca tinha acontecido isso comigo quando passava Enê antes, e aconteceu dessa vez. E eu comentei com a Jaque, já que meu cabelo tá duro, tá muito ressecado, eu vou fazer uma. Eu vou esperar o cabelo secar e vou fazer uma hidratação só com leite. É, no dia seguinte, para ver se melhorava mais um pouquinho. Mas, para minha surpresa, só foi mesmo a impressão, porque o cabelo, quando secou, vocês viram aí no vídeo como é que tava. Esse vídeo foi gravado 2 horas da manhã. Tá bom, meninas, eu tava fazendo aquela zoada toda. E o cabelo estava bem moliente, bem levinho, bem sedoso e brilhoso. Eu tô sem. Antes que você fale, ai, mas você usa reparador de pontas, o cabelo fica brilhoso. Eu estou sem reparador de pontas, eu não tenho nenhum finalizador aqui, tá bom? Porque os meus Kalani acabou, tá? Eu vou ter que comprar. E eu tinha esquecido do brilho que o Enê dá no cabelo, eu tinha esquecido da leveza que o Enê dá no cabelo. Eu tinha esquecido a sensação maravilhosa de você pegar no cabelo e sentir o cabelo só sedoso, né? E, gente, o Enê pra mim foi a melhor química. O meu cabelo como tal. O Enê pra mim foi a melhor química que meu cabelo já aceitou. Eu usava Mune antes do Enê e fiquei esse tempo todo passando progressivo e botox. Não é que meu cabelo não se deu bem com progressiva. Se deu muito bem com progressiva, se dá muito bem com botox. Só que assim, não estavam conseguindo diminuir o volume do meu cabelo. E o Enê, na primeira aplicação, e na hora que eu fiz uma aplicação de raiz, diminuiu bastante aquele volume que tava. O que foi que eu fiz ontem, antes de dormir? Eu prendi o cabelo pela metade, tá? E eu pranchei só essa parte daqui. Só a parte de trás, que é a parte que ainda tá meia onduladinha, foi a parte que eu pranchei. Como eu não passei Enê nas pontas do cabelo, as minhas pontas, eu estou sentindo elas grossas, tá? Mas da raiz até a metade, o cabelo está bem fininho, mas as pontas eu estou sentindo que elas estão grossas. Bom, Olha o cabelo gatinhas, como como eu tá, tava gente. falando com vocês antes da minha câmera descarregar, né? As minhas pontas estão um pouco grossas, tá bom? E não sei porque, da raiz até aqui assim, o cabelo está. Tô sentindo o cabelo frio. Frio não, fino. E as pontas um pouco grossas. Mas a minha próxima aplicação vai ser em todo o cabelo, tá bom? Não vai ser só na raiz. Não pintou muito, tá bom? A minha raiz ainda continua, ainda meu cabelo continua ainda castanho com reflexo roxo. Não pintou muito, alisou um pouco sim, mas em compensação abaixou bastante o volume, tá? Eu fico o tempo todo no cabelo na touca de meia porque esse calor ninguém merece, ninguém aguenta ficar com o cabelo solto, óbvio, é claro. E o Enê pra mim vai ser uma maravilha, por quê? Pelo simples fato de eu não estar com essa obrigação de estar escovando e pranchando o cabelo toda semana, coisa que eu faço, né? Apesar que eu fico uma semana sem pranchar o cabelo, mas toda mão que eu vou sair, eu dou uma escovada, uma pranchada para poder o cabelo ficar mais arrumado e mais bonito, tá bom? Então, o resultado dessa minha primeira aplicação foi esse. Vou mostrar assim para vocês verem. E não se preocupem, vai ter. Eu vou fazer sim um vídeo, tá? De aplicação no cabelo todo. E de antemão eu gostei. E dessa vez vai ser diferente dos outros vídeos
que tem aí, que foi o começo do meu canal, que foi de vídeo de Enê, vai ser sem maluquice, tá, gente? Sem maionese no cabelo, sem ovo, apesar que eu não fiz com ovo, mas sem maionese, sem manteiga, sem técnica TF, que é a técnica de trás pra frente, sem essas maluquices que essas meninas me inventaram e eu acabei fazendo, certo? Então, não vai ter nada disso, vai ter só realmente a aplicação do Enê, tá bom? E assim, pra mim, vai facilitar mais o alisamento dessa minha segunda vez, desse meu segundo retorno pro Enê do que do primeiro. Por quê? Porque o meu cabelo, ele está com progressiva. Ele tem um ano sendo mantido com progressiva. Então, eu acho que dessa vez eu vou ter um alisamento bem mais rápido do que de quando eu comecei a usar Enê. Eu tô sentindo isso, principalmente na diferença em relação ao volume. Certo? Então, não vai ter essa precisão toda de eu estar aplicando Enê duas vezes na semana. Eu vou aplicar Enê no cabelo de 15 em 15 ou uma vez no mês e continuar mantendo meu cabelo com progressiva de 3 meses. Se houver necessidade, eu aplico um Botox. Certo, meninas? Então é isso. Amanhã tem vídeo novo pra vocês. E esse mês de abril, como você sabe, é mês de Veda e tem Lili todo dia pra vocês. Nem que seja vídeo de 5 minutos, vai ter Lili pra vocês. Então, qualquer dúvida que vocês quiserem saber em relação ao Enê, deixa aqui nos comentários que eu vou selecionar algumas, tá? E vou estar respondendo pra vocês em vídeo. Então, beijo pra quem me pediu beijo, cheiro pra quem pediu cheiro e até o próximo vídeo. Bye, bye, que eu vou me curar dessa gripe. Tchau, meninas.